Salve, salve, rapaziada! Começando mais um videozão pra vocês aqui do canal. E hoje, família, olha o que eu trago pra vocês, filho. E esse daqui eu vou falar pra vocês. Quem assistiu o último vídeo vai saber do que eu tô falando, mano. E hoje a gente aproveitou aqui, ó, que o diazão tá bonito, pra dar um rolezão de golzão turbo. Vamos ver qual que é a sensação de estar dentro do bagulho. Que eu vou falar pra você, filmando de fora é a coisa mais linda que tem no mundo, filho. Você tá doido? Falamos tudo pra vocês sobre esse carro, sobre esse projetinho. Projetinho diferenciado, fora da caixinha, literalmente, filho. E agora a gente vai a borda aí do golzão. Fechou? Então vem comigo. Bora que bora. Show. Mano, dá licença aqui. Deixa eu bater o pé, né? Então, toma cuidado comigo, tá? Porque eu tenho família pra criar, filho. Bora dar um... Aonde? Ah, é GCM. Se você quiser dar um tempinho pra eles, pra não dar ruim, né? Qualquer coisa melhor ainda. Vamos fazer o seguinte. Vamos aqui, ó. Vamos pegar a outra avenida ali da frente ali, que também é boa. Bora. Bom, rapaziada, pra quem assistiu o último vídeo aí, viu que a gente gravou o golzão 1.0 turbo. Projetinho fora da caixinha, né, pai? Diferenciado. Olha isso. Ali, ó, pega a reta aqui. Pode ir que a mão é sua. Pega aqui, ó. Solta uns pipocos altos, hein, vi? Cê é louco? Top. Mano, na rotatória, volta aqui. Na rotatória, se você quiser fazer a volta pra gente voltar pra lá, pode ir. Esquerda aqui. Puxa, legal, hein, mano. Isso que é 1.0, hein, filho. Isso é louco. Isso é louco, filho. Segura. Isso é louco, irmão. Se quiser já retornar aqui, ó, a gente também não ficar arruaçando muito aqui, que a pouco os homens colam, filho. Uma seguradinha aí. Rapaziada, o bagulho é o seguinte, mano. Pensa. Aí, depois do Corolla você pode ir. Pensa num projetinho legal, hein? Olha a primeirinha do bagulho, mano. Olha. Céu. Porque ele tá abaixo do torque. O torque tá bem baixo, ele sai um pouquinho ruim de saída, mas de final é legal. Não, legal não, sensacional, filho. Isso é louco. Quando trocar a bielinha e pistão, vai dar pra... Gatão, pode pegar aqui, direita ali pra gente. Vamos finalizar esse rolezão aí. O bagulho é gostoso demais. Direita aqui, mano. Olha isso, filho. E o rolezão com teto solar ainda, hein, filho. Tô ficando chique demais, mano. Olha isso. Pega a direita aqui.
pode pegar a esquerda aqui, ó. Aí. Mano, empurra demais, mano. Você é louco. Dá pra brincar com os 2.0 original. Dá, certeza. Olha isso. E a sondinha é legal ali, mano, ó. Sondinha filé. Mano, os pipocos que olha de fora acho que é golfão, acho que é Acho que tem motor o carro. Você é louco, mano. Que top, mano. Tem um radarzinho ali de 40. Que louco, mano, que Você louco. tava falando pra mim diretão, né? Isso mesmo. Vamos subir a Mogi mais rápido, né? Tá muito farol aqui. Pode ir aqui, a gente vai entrar ali na frente ali. Quiser manter a direita aqui, ó. Gatão, olha isso. Mano, o flutter dele é sensacional, né, mano? Eu vou tentar fazer alguma coisa no intake pra ele ficar mais longo, né? Só tá no filtrinho aí. Aham. Que louco, mano, que E louco. quando eu subir pistão em biela, eu vou trocar a turbina, né? Vou pôr uma TD04. Ela é maior. O eixo, sim, caixa quente pequena, mas Centro o direita. motor e o eixo é maior, é 48,55. E Entendi. assovia pra caramba, mano. Fica igual o Jetta 211. Bagulho na lenta, daquele jeitão, filho. Cê é louco. É uma turbina de Iveco Dyno. Top, mano. Top demais. Mano, a sensação é... Mano, é a mesma coisa que você tá andando numa pesão, filho. Com pouca pressão é a mesma coisa. É, filho, cê é É o louco. meu amigo que tem o Up e fala que parece cadeira elétrica. Não, é O sensacional, Up é mano. confortável, que parece cadeira elétrica. Fica tirando. É isso. Pode subir a direita aqui. Então, hoje em dia, pra montar um projetinho no naipe que tá o seu aqui, só de motor, sem falar interna e roda, motor, só de motor aí, quanto que gasta? Pode subir reto. Se não fosse pela estética, ia gastar uns 5, 6. Eu gastei 11 por causa do que a intercooler, wideband, esses mal não tem R$1.000 os dois. Nossa. Eu- Mano, pra quem pagou estética. 1.200 só nisso aqui, filho, eu já não desconfio mais de nada, a esquerda ali. Esquerda e direita, tá? Aí. Pô, o ronco dele é muito... Olha, o ronco dele é sensacional, mano. Muito gostoso. Então hoje, olha isso. Hoje em dia com 5, 6 contos você consegue montar um kitzinho desse. Consegue, com acerto e tudo. Top, filho. Aí, rapaziada. O acerto, o ruim do acerto é quando Pode ir diretão aqui, tá? o ICU é amarelo, né? Ninguém Aham. pega pra mexer, mas quando é Bosch, dá pra acertar de boa. Amarelo eu recomendo pra um FTzinho. Aham. É uma injeção um pouco lenta. Entendi. E essas Marelli, elas saíam com qual modelo, sabe? Ela saiu mais em 1.6 e alguns G5 antigos. Entendi. Os primeiros G5, né? Que legal, mano. Pra acertar essa daqui eu fiquei o dia inteiro lá na Alien, porque tem que ficar tirando esse eu toda hora. Sei. Aí foi num dia que ele não ia trabalhar, ele falou, mano, pode colar, a gente ficou o dia inteiro lá. Nossa. Que Mas top, não, mano. ficou divertidinho pra uma Não, injeção ficou original. legal demais, cara. Injeção original, motor original, certo? Violinho original. Quando já for pro pistão em biela, eu já vou Vira à mexer no esquerda. motor inteiro, cabeçote, vou tirar os crônicos, a gente fala. Aham. Top, mano. E gatão, pra quem tem um sonho de montar um golzão desse aqui, o que você recomenda? Ah, pode ir, mano, sem medo. Sem medo. Muita gente tem medo de mexer no carro por ser um motor crônico, mas pode ir. Montou bonitinho, certinho, é sucesso. Tem um amigo meu também que tá montando lá de Minas, ele queria trazer pra mim montar, porém Aham. deu muito... Direita. O custo ficou alto pra ele vir pra cá. E também apareceu uns belzinhos no motor dele, né? Aham. O antigo dono fazia revisão e fez o motor de qualquer jeito. E esse motor é um motor que tem que estar com a revisão sempre em dia, né? Sempre em dia. E usar o óleo certo. Eu tô Aham. usando o Motul agora, porque é um óleo que segura mais temperatura. Certo. Mas se tá Esquerda. originalzinho, pode usar o Castrol 540 Magnatec, que Sucesso total. é vida. Vamos dizer assim. O bagulho. E outra, rouba a cena, rapaziada. Você é louco, mano. Aí aqui você
entra à direita pra gente pegar ali na avenida já. Top demais, mano. É, rapaziada, rolezão de G6 Turbo, mano. Ô, nunca na minha vida achei que ia andar no G6 Turbo, você acredita, mano? Ainda. Mano do céu. Mano, que tipo assim, a gente que... A rapaziada que acompanha nós há mais tempo aí, sabe que a gente já roletou com uns caras de uns turbão forte, de uns apesão, e você vê muito apesão, né, mano? Tipo, ninguém quer, tipo, uma aventura nova, tá ligado? Montar um projetinho diferenciado, mano. Então, lá mesmo no shopping, lá no... Você manter a esquerda aqui. No rolezinho dos caras lá que você viu o carro, apareceu 2 preparadores de AP lá. Os caras falaram que não pegou, nunca pegou pra mexer, Então, viu o cofre limpinho. Aham. É difícil, mano, difícil. Ó, você vê GM montado, até que você vê razoável aí. Mas desse daqui, filho, falar pra você que é o primeiro, mano. Que top, filho, que top. Nossa, o barulho é sensacional, mano. A reduzida do bagulho é sensacional, mano. Cê é louco. Dá pra melhorar, dá pra deixar uns flames lá. O Fábio desenrola, hein, mano. Aham. Dá pra deixar melhor que isso ainda? Dá pra deixar até uns fogão saindo. Eu que não quis, eu deixei o Pops bem baixo ainda. Tá de noite sai uns fogão ou não? Sai umas abaritonas. Cê é louco. Não sei se você já viu o G6 o G7 do Larini, o branquinho. Não, mano, nunca vi. Ali é ignorante, hein, mano. É turbão? Não, o dele tá aspiradinho, tá com uma mapinha 4 em 1. É 1.6 o dele. Aham. Caramba, e sai uns fogão. Sai dele, sai, umas troca. Tá com o tristep e tá com o mapa. Cê é louco, tipo. É sensacional. Eu tô fazendo a cabeça dele pra montar um kitzinho. Calma aí, na seguradinha. É, fi. Cara, que rolezão legal, mano. Mais uma vez, obrigado aí. Cê é louco, filho. Não, obrigado a você, mano. Satisfação mesmo. Bora. Pode pegar pra cá. E pode pegar a esquerda, nós vamos entrar a primeira direita ali. Pra finalizar. Ah, é, a gente tava ali. A gente tava entrando a direita aqui. Não, e tipo, você sente a turbina vindo, mano. Dá até aquela puxadinha mesmo, mano. Por isso é uma turbininha pequena. Aham. Que top, mano. Pode entrar na segunda ali e só ir reto. É, rapaziada, vamos ficando por aqui, vi. Aquele rolezão a bordo do Golzão Turbo. Pode ir reto aqui, ó. Pode ir reto aqui de boa. A bordo do Golzão Turbo. E a gente finaliza esse videozão voltando. Aí, ó, que agora dá pra ver os LEDzinhos aqui, ó. Cê é louco, mano. Que top. Pode colocar aqui. Finalizamos no local de partida, né, filho? Já era, gatão. Vou descer aqui, esticar as pernas, porque eu já tô todo mijado na carça. Mano do céu. É, rapaziada, quem diria, hein, mano? Quem diria que um carrinho desse aqui faz um cara tão feliz, né, filho? Que da hora, gatão. Finalizamos por aqui, então. Rolezão de Golzão Turbo G6. E o recado que eu tenho pra vocês é: se você tem um sonho, corre atrás. Busca, porque isso daqui não tem preço, mano. Na hora que tá montado, na hora que você vê o projetinho do jeito que você sonhou, é a coisa mais legal do mundo, né? Finalizamos por aqui. É nóis, gatão. Obrigado. Valeu, gatão. Satisfação mesmo. Satisfação poder mostrar esse projetinho pra rapaziada. Tamo junto, rapaziada, e até o próximo vídeo. Fui!